Duas, ou, ó. Vai acabar pegando, ó. Ó. Pegou. Fala, galerinha do YouTube, seja bem-vindo. Pessoal, hoje eu vou esvaziar esse laguinho aqui, ó. E vou retirar essas tilápias daqui. Porque elas já estão grandes, olha. Os alevinos cresceram, olha lá. E esse laguinho tá precisando de uma manutenção. Eles estão sofrendo com a falta de oxigênio. Lá no fundo tem muitos, ó. Dá pra perceber aí, né? Então vamos lá, vou esvaziar ele. E nós vamos pegar esses peixinhos. E vamos colocar ali. No outro aquário, beleza? Então você que está chegando agora, seja bem-vindo ao canal Lago de Pedras. Galerinha do YouTube. Se inscreva no canal. Olha, eles estão sofrendo. Desliguei a água. Agora eu vou abrir o registro aqui. E nós vamos fazer a transferência desses peixes, beleza, pessoal? Aqui é onde fica o registro. Olha isso. Aqui é o registro. Eu vou abrir para essa água descer toda. Escoar e eu vou fazer a transferência, beleza? Acompanhe aí. Pausar um pouquinho aqui enquanto eu abro. Tilápias. Os alevinos grandes. Agora sim, nós vamos pegar elas, tirar aquela folha ali para não. Prontinho, pessoal. Agora eu vou colocar aqui, ó. Vou colocar esses alevinos aqui dentro. Ó. Tá lindo, pessoal. Coisa linda. Prontinho, pessoal. Aqui, quantidade de peixes. Vamos soltar agora. Primeiro vai o lambari. Uma tilápia. Duas, ó. Vai acabar pegando, né? Ó. Ó. Pegou. Tiraram o curso, pegou mesmo. Olha lá. Duas. Três.
Ó, pintado pega mesmo. 10. Ó o pintado faminto, ó. Ó. 11. 12. 12. Ó, ele tá procurando, ó. Ó. Ó, faminto, ó. Ó, caçando. 13. 14. 15. 16. 17. 18. 19. 22, 23. Olha o pintado que ele não pegar. Ó. 24. 23. Ele é um nabarei. 24. 25. 78. 79. 80, pessoal. 80 tilápias. 80, ó. 80 para fechar. Vamos ver se tem mais um aqui. Zerou. Ó. Agora o pirarucu tá comendo. Fazendo a festa, viu? Que o laguinho ficou cheio. Olha a quantidade de tilápias aqui. Olha agora o tanto de peixe. Agora o bicho vai engordar mesmo. E elas estão passando tudo pra lá. Os lambaris, ele já fez a festa. Já acabou com praticamente tudo. Daqui a pouco não tem mais nenhum aí. Olha o pintado ali no fundo, ó. Caçando. Ó, ó, viu? Terrível. Tiraram o custão lá embaixo. Elas estão passando pra lá, ó. Ó. Uma, duas, três, quatro, cinco. Seis, sete, oito, nove, dez. Ó, dez passou pra lá. Ó.
Ó, essa aqui tá. Logo essa aqui vai ser rodada, ó. Quer ver? Olha. Ele já tá cercando ela lá aí, lá. Ó, ó. Ela passou pra lá e ele vai atrás, ó. Esses aqui não duram muito tempo, não. Esses aqui, ó. Logo ele pega ela. Ó. Os pintados são terríveis. Ó, já tá voltando novamente, ó. Já conheceu a. Ó, aqui um, ó. Caçando, ó. Ó, tiraram o cu, ó. Cercando, ó. Ó. Ó, eles cercando eles aí, ó. Eles ficam analisando o tamanho dela. Aqui, ó. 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 Os pintados são terríveis. O panga também, mas só que o panga tá pequeno ainda. Ó, tem dois pintados aqui, ó. E os pintados aqui já estão grandes. Não sabia que tava desse tamanho, não. Ó, aqui, ó, ó. Querendo pegar, ó. É, são predadores ferozes. Aqui uma. A lei da sobrevivência agora, pessoal. Vamos ver o que vai acontecer, né? Ó, o pirarucu ali. O chão vem vindo ali, ó. Engraçado que à noite esses peixes é tudo manso. Durante o dia é uma braveza.